se para embarcar em uma jornada repleta de aprendizado, motivação e histórias de sucesso. Doses milionárias, um programa que vai te proporcionar as ferramentas necessárias para conquistar seus objetivos e impulsionar sua vida pessoal e profissional. Doses Milionárias, apresentação Leonardo Rabelo Prepare-se para embarcar em uma jornada repleta de aprendizado, motivação e histórias. Estamos de volta, estamos de volta. A gente vai falar sobre intestino. Tudo sobre intestino hoje aqui, ó. Tô com minha amiga aqui, ó. Deixa eu chamar ela. Ela é empresária, tá à frente de uma empresa chamada Fábrica de Autoridade, senhoras e senhores, carina Viana Kaká, tudo bom, bom Carina? Dia, gente. Obrigada, obrigada pelo convite. Hoje estamos aqui com as duas autoridades, aí de tudo sobre o intestino lá da clínica Biodigeste, para contar tudo aí para gente, como a gente pode cuidar desse intestino e automaticamente da saúde. Muito bem, vamos apresentá-las então? Doutora Cíntia Abdala e Fernanda Fernandes, sejam muito bem-vindas. Obrigada, gente. Obrigada pelo convite. Mais Obrigada, bom dia. Ó, eu sei que você já esteve aqui, mas eu vou pedir, né, pessoal que está assistindo pela é, primeira vez pela primeira vez você aqui, se vocês uhum. poderiam se apresentar um pouquinho, falar qual que é a posição, como é que vocês trabalham, o nome de vocês. contar só um pouquinho de vocês, porque você, um por vez. Quem, quem começa? Posso começar? Vamos lá. <laughs> então, eu sou Fernanda. É, sou médica proctologista né, desde 2011 e é, fiz proctologia no hospital de base, né, que é uma grande escola. Foi lá que eu conheci a Cíntia. E posteriormente eu fiz uma pós-graduação em doenças funcionais do trato digestivo no Albert Einstein em São Paulo. Você é daqui de Brasília mesmo, Fernanda? Sou daqui mesmo. Que Você fez o NB? Não. Ixi, minha história é longa. <laughs> Eu, eu fiz faculdade de medicina no Acre. Eu sou da Olha. primeira turma de medicina da Federal de lá. Mas sendo de Brasília? Sendo de Brasília. Isso foi, foi pelo quê? Como é que você foi parar lá no Acre? Que a gente Na roda época. mesmo. <laughs> Onde passa fica <laughs> <laughs> né? É Mais ou menos que isso. Na <laughs> época era assim, minha filha, você tem que fazer é, faculdade federal, eu não tenho como pagar uma faculdade particular. E aí eu tentei, aí tentei, minha família é de, do Nordeste, eu tentei lá, não passei e aí surgiu, era a primeira turma da Federal do Acre. Eu falei, caraca, não é possível que eu vou pro Acre, meu Deus. <laughs> mas aí eu fui, passei, passei bem colocado fiquei em terceiro lugar, mas assim, ainda tentei fazer vestibular para cá, mas aí você não consegue conciliar. Ou você faz a faculdade ou você, ou você para e faz vestibular, né. E aí Foram foi, seis anos, então, assim, lá no Acre? Seis anos no Acre. Boa experiência? Sim, muito boa. Eu gostei. É, é um Acre, lugar diferente, né? muito quente. Pensou em algum momento em hum. permanecer lá não? Não, não. Eu queria voltar mesmo. <laughs> bem-vinda de volta. Então, tá de volta há quanto tempo já? Desde 2008. Ah, já tem bastante tempo. Bastante Sim. tempo mesmo. Então, naquela época não tinha nem ainda. Não, Você tinha não. que ir mesmo para lá fazer é... a prova. É... Exatamente. Tive que Nossa, ir lá fazer. Era a prova. maior. Era maior. E, e nem sei se tinha Sim. faculdade particular de medicina aqui em Brasília, por exemplo. Tinha. tinha. Não. Tava tinha. começando a Católica. A Católica foi, a primeira turma da Católica foi em julho. Eu, eu passei no vestibular lá em janeiro, né? E em julho teve a primeira faculdade aqui. Mas mesmo aqui era muito mais caro me manter aqui do que me manter lá. Olha, ah, com certeza. Olha, já vai trazer a doutora Cintia para a doutora aqui conversa? Só entender uma pergunta. Às vezes eu fico curioso de algumas especialidades, né? Tem um porquê da proctologia? Tá a Cintia falou, eu porquê sei de escolha. uma pergunta que ele vai fazer. Você quer responder primeiro? Ah, não, Olá, senhoras falar. e senhores, doutora Cintia Cintia, você pode se reapresentar? Já, a Cintia já esteve aqui com a gente, pessoal. Mas ela vai se reapresentar por gentileza. Então, né? Eu também sou médica proctologista, fiz cirurgia, não. fiz é, faculdade na estadual do Piauí, também sou de Goiânia, fui lá para o Piauí fazer faculdade. <laughs> é Goiânia, hein? E aí, enfim, vim para Brasília, fiz residência de cirurgia geral na Garran, fiz prócto no base. Fernanda era minha R, <laughs> ela que mandava em mim. Ah, é porque na residência. Não existe, não. Não ela estava no segundo ano da residência eu entrei como calor caloura dela entendeu, Deus. entendeu? É. aí ela que me que domesticou lá então <laughs> Você viu? No começo. Eu eu Aí eu, eu passei jantando, Eu passei vários dias falando, não, não venho mais, não. Não, falava para ela. Porque eu, eu, eu gostava muito de cirurgia, de cirurgia geral, né? Eu não queria fazer sub, mas eu fiz sub de tantas pessoas falaram, meus staffs da geral, meus colegas falavam assim: você não pode fazer só geral, você vai ver de plantão. Você vai ver. Só que eu amava aquela vida de plantão, de operar vesícula, pente. Urgência lá, emergência, eu adorava, eu queria fazer só aquilo da vida, eu não pensava no futuro, né? Eu pensava, vai <laughs> ficar lá. E ele assim, não assim: não pode, não vai aguentar essa vida. <laughs> e aí eu peguei e fui fazer uma sub. E aí eu fui para Procto, que era o que mais parecia com o que eu gostava. Que era operar a barriga. É. Quando eu cheguei lá, eu vi que era muito consultório. A Procto, eu acho que é a especialidade mais clínica. É verdade. Dentro das subespecialidades da cirurgia, eu acho que a Procto é muito clínica também. Porque a gente faz Eita. muito consultório. É intestino. muito de consultório. Paciente tem os pacientes mais crônicos com constipação, que é o intestino preso, síndrome do intestino irritável. A gente fica muito… Muito no consultório também eu falei, não, não, quero não, eu falava. Nossa, não de jeito nenhum. Aí todo dia eu falava que eu não ia voltar, e até que eu fui gostando e fui ficando. Quando eu vi, já tava inseridíssima cima na prócto. E aí hoje eu, eu eu tô com a Fernanda, né? a gente tem uma clínica de aparelho digestivo, né? A clínica biodigeste que foi um um projeto da Fernanda, um sonho da Fernanda que eu ingressei junto. Ela que, convidou, é. ela que me convidou entendeu ela que me convidou para isso e a, a clínica nossa clínica já existe há quanto tempo a, agora é em julho fez, fez sete anos opa já é uma jornada já longa hein, carinhosa é Consolidada. sete anos nossa. já é referência. <laughs> Ah, é só pedir para poder um ajuste aqui pessoal tá, pronto melhorou <laughs> sete anos é bastante coisa é sete anos vocês estão localizados em Águas Claras isso em Águas Claras que bacana para quem está acompanhando que é de fora Águas Claras é uma das cidades mais novas aqui de Brasília é. e uma das que mais cresce só para gente ter uma noção a maior escola eleitoral do DF hoje é Águas Claras tem muita gente ali é. Diferentemente do padrão de Brasília, para quem não conhece, Brasília cresce para lados. Águas Claras é uma cidade que cresce para cima. É diferente é verdade, do nosso é verdade, padrão é aqui. É, é, Aliás, você vem de uma cidade que cresce muito para lados também, que resolveu começar a crescer para cima, que é Goiânia, que eu amo, terra bom, moro lá há seis anos. Mas Águas é, é Claras parece mais com Goiânia do que Brasília, né? A gente disse que a Aguascava parece com qualquer outra cidade, menos Brasília. É verdade. Parece com São Paulo, Rio de Janeiro. Mas é porque Brasília. Brasília não parece com cidade nenhuma. Né? Vamos, vamos que parece com Palmas Palmas. Né? É. O Palmas parece com Brasília. <laughs> <Eu> Pode ser. <passei. risos> e é isso. Aí eu tô lá com a Fernanda e a gente tem é, hoje há várias outras especialidades, como gastropediatria. Né? A gente é prócto, mas nós temos gastros, né? Tanto lá na... atendendo com a gente quanto de sócios, e hepatologista. É, cirurgia geral, então é uma clínica que cresceu, uhum. graças a Deus. E esperamos. E vocês aí... realizam consultas exames ou só consultas? Lá na Bio? Consultas e exames. Quais os exames? A gente faz é, colonoscopia, né? Endoscopia, colonoscopia, né? São os principais. Mas fazemos também alguns exames de fisiologia, né? De trato digestivo, que seria manometria esofágica e, e manometria no retal, PH-metria e também tem exames de teste respiratório, que são exames aí que avaliam desbiose intestinal, essas alterações de, de flora intestinal, de microbiota intestinal. Essa questão do intestino, ela vem ganhando força já tem um tempo, né? Ao ponto das pessoas chegarem a comparar ao cérebro, é o segundo cérebro. Eu já ouvi gente até médico falando assim: "Olha, para mim é o primeiro cérebro". <laughs> é. É, é, se a gente puder falar um pouquinho sobre essa, essa questão da, dessa importância toda dada ao intestino. E depois eu queria entender também um pouquinho, doutora Cíntia, porque a gente teve um outro bate-papo aqui. Hoje você, eu diria, senta mais numa cadeira de uma, uma médica integrativa. Né? Do que uma, uma médica só especialista. Né? Uhum. É, como é que isso também contribui no trabalho ali é, dentro da clínica que está tá voltado um pouco mais para a proctologia, não é isso mesmo? Sim. Então, Sim. Isso. Uhum. E por último, tanta coisa, né? mas eu vou esquecer, <laughs> Eu tomei um susto aqui, porque a, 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 a doutora Cíntia veio aqui, Karine, e falou que falou eu, não sei, tudo. eu não E falou a questão do, do câncer. Sim. Que eu não sabia que a questão do o, que o câncer entre o reto e o intestino, eu acho que é isso, né? É o, é, o, câncer tá, de intestino, né? É câncer de intestino, está em segundo lugar hoje. Aquele lugar é mais é, é e mais, é, mais incidentes. É, né? mais isso, é, incidentes é. Isso. A estimativa é de cerca de 44 mil é, novos cânceres por ano, né? No próximo ah. triênio. É uma estimativa do INCA. E esse número dobrou nos últimos 12 anos. Do... Meu Deus! Então Tem um a gente isso? tinha uma incidência ali, né, de câncer de pulmão, né, de outros cânceres ali de útero. Mas hoje ali o que prevalece é o câncer de mama na mulher, o câncer de próstata no homem. E em segundo lugar, para ambos os sexos, o câncer de intestino. O proctologista também cuida da próstata. Não, ah, essa é uma confusão não. comum tá. que, então, que, que, que tem. Explica pra gente, pra gente mesmo. A gente atende muito, sabia? É, assim, é engraçado sim. porque. Oi, eu vim fazer exame o... aquele próstata. exame, igual. Aí eu falo uma coisa de inteligência. De próximo, eu já sei <laughs> que ele tá com o menino. Aquele, aquele. <risos> de próximo, ah, então. Que o cara não quer falar, né? Não, antes você fala. Aí você já aproveita, não é aqui, mas quantos anos você tem? Ah, então tá na hora de fazer o daqui também é, A gente já conta Resolve os dois é, A gente já conta e ele já fica todo satisfeito Ah, então ainda tá bem que eu não vim à toa Todo satisfeito eu acho que não Mas, Mas ele não dá a viagem perdida Ele ainda vai ficar todo satisfeito Brincadeira <laughs> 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 Talvez <risos> Ah. É, qual que é a diferença? E qual que é o nome? Quem cuida da próstata é o quê? É o urologista É lógico, Leonardo Urologista <laughs> Eu já cometi essa gafa, sabe? Não, mas é muito e comum Eu cometi lá em Goiânia É muito comum Você já sei que eu sem graça mesmo Pois é, e tal Mas o que, que você queria, então? então posso falar com o médico? Então eu tenho que falar na recepção Então? Não? E então. tal? <laughs> Aí eu falo, não, você tá no médico errado eu falei, Como assim errado? Não é proctologista? Não é, é urologista É isso mesmo próstata te mudar o nome né próstata... é porque é por isso que o nome confunde né mas prócto é um, um, um termo grego né que quer dizer reto então ah, é isso tá okay. e assim por mais que a gente faça o exame de toque né para avaliar ali o canal anal o reto a gente não faz um exame direcionado para avaliar a próstata. Eu costumo explicar para o paciente assim que a próstata é como se ela ficasse numa localização parecida assim com o útero. Só que a mulher você tem a vagina, você consegue tocar o útero pela vagina e o homem você não tem. Então o urologista ele faz um toque pelo reto, mas tentando alcançar a próstata, né? Então tem uma posição específica que os homens ficam para fazer esse bendito toque aí que eles fogem, né? Mas E a gente faz um, um exame mais simples mesmo, só para avaliar a mucosa intestinal ali, então não é tão... É menos profundo, Exato. é diferente. Esses números do câncer são assustadores, hein, Karina? Tem, tem um porquê disso? A gente tá falando de dobrou o número, é, é, Nos se últimos eu não me engano, 12 anos, A gente isso. até comentou o caso de uma cantora famosa, né, é, a filha é Pedro, de Beto Gil, ah, a Preta, Preta Gil. Gil. O, de, o câncer dela inicia no, no intestino, é. no, isso, no reto. No reto. Uhum. Tem um porquê, tem uma razão disso? Então, é, alguns fatores, eles são... É, assim, o fator principal para o câncer, ele é o fator idade. Então, ele surge com o envelhecer, né? Esse é o principal fator. E aí existem alguns outros fatores relacionados a fumo, alcoolismo, é, obesidade. E aí vem um fator que é um fator a que a gente consegue aí. mexer, que é a questão da da alimentação, né? Então, a gente tem é, cada vez mais aumentada a ingesta de gordura animal, né? De carnes. Okay. E também é, a questão de embutidos, enlatados, né? Então, a nossa alimentação, ela tá é, copiando muito aí a alimentação norte-americana cada vez mais. E isso tem sido muito prejudicial, né, Sim, Extremamente. Hoje a gente vê um aumento crescente, assim, né? Um... um rápido, né? Assim, tipo, alcançando mais jovens, né? Porque a gente, igual ela falou, o fator idade, mas aquele a gente vê cada vez pessoas mais novas sendo acometidas. E com certeza o estilo de vida tá acelerando ou tá é, agravando, agravando essa, é, esses casos e esse, essa incidência, né? Porque tanto é multifatorial, né? Essa alimentação que a gente sabe aí como é que tá hoje toda cheia de conservantes, corantes, né? Uhum. Muito industrializado, aí junta com o estresse, né? Então aí é um. É um esse estilo de vida muito acelerado é um combo perfeito aí para tá muito ligado ao que eu escuto muito você falar que não é só fazer o check-up né não é fazer check-up uma vez ao ano ou com periodicidade que o cuidado é muito além do check-up o check-up fala um pouquinho para gente daquela abordagem não que você é costuma porque eu, falar. eu assim a gente vai falar da coluna aqui que eu acho que é uma coisa Sim. muito importante porque tem pessoas que nem sabem assim às vezes acha que não faz porque acha que não tem que fazer né então Sim. às vezes a gente atende um paciente lá uhum. e... E ele nunca fala, poxa, fiz. ninguém me avisou, né? Fica assim até. Ninguém faz isso daí. É. Não, senhor, assim, eu tô afirmando. <laughs> ninguém faz. Não, mas olha só. Não, é fantástico estar aqui, porque a gente vai abrir aqui, porque se a gente for falar de percentuais. Se é... Jogar uma enquete, quem já fez. É, o percentual de pessoas que vão falar que assim, nem gente, talvez nem nunca ouviram falar é muito grande. A ainda. gente faz muita coluna e mesmo uhum. assim, né? Muito menos do que deveria, deveria entende? Assim, a gente tá sempre de segunda a sábado fazendo exames. É, muitos exames, mas mesmo a gente, assim a gente sabe que isso aí não é nada perto do, das pessoas que deveriam fazer e não fazem, ou às vezes nem estão sabendo o que deveriam fazer. Mas né? é algo para todo mundo fazer? No, é. É, Desde to... 2018 o protocolo mudou, porque por essa incidência em pacientes mais jovens, aí o protocolo é, nacional começou a orientar a, a, o início dos exames a partir de 45 anos. Então, hoje é recomendado que todas as pessoas a partir de 45 anos façam a colonoscopia. Né? E, e a ideia é fazer de rastreio é fazer sem ter qualquer sintoma. Porque no início não vai ter sintoma mesmo, né? Então a ideia é tentar pegar o pólipo, porque o câncer ele surge do pólipo. Né? Então você faz ali, o pólipo não vai ter sintoma, o na maioria das se, vezes. Se é o quê, doutor? Ele é como uma verruga, um carocinho que surge lá dentro do intestino. E aí ele vai evoluindo ao longo de 5, 10 anos e aí ele vira o câncer. Então, a colonoscopia ela é, ela é preventiva. Não existe outro câncer que você consegue prevenir com o exame. Então, por exemplo, o, o exame de mamografia, por exemplo, você vai fazer uma detecção precoce. precoce. Hum, o exame de próstata. Mas já aconteceu. Você vai fazer uma detecção precoce, já aconteceu. E o de colonoscopia, não. Você vai você fazer consegue, a prevenção mesmo. Porque do câncer. você consegue identificar essa lesão benigna e retirá-la no exame. Ou seja, e evitando o... que ela Proventa. dê origem ao câncer. Essa entendeu? quantidade gigantesca que a está então... tendo de câncer no colo, é... ah. no reto e no, no intestino, para a gente poder reverter isso, a princípio é mais simples do que parece, então. É, é, é o que, a, o que a, a, a falou da questão da prevenção diária, que é que falando hum. dos nossos hábitos, do estilo de vida, né? Que a gente tem que adotar isso para nossa vida por enquanto se trata desses exames, igual a Fernanda falou, a mamografia é detecção precoce, né, detecção precoce. Esses exames anuais de imagem, de ultrassom, são detecção precoce. Mas a coluna é um exame que, além dessa detecção precoce, ela possibilita a prevenção, uhum. né? Porque é que a gente consegue uhum. identificar esses pólipos e retirá-los. Então, além da… ele é diferente. É, é, porque além da… Então, ele pode ser realmente uhum. considerado um exame preventivo. preventivo. Não só de… de... de, de... Rastreamento, entendeu? E, e é interessante. Minha dúvida é assim, o médico clínico, quando a pessoa vai para fazer o exame é, anual, ah, querer fazer um check-up, ele pede o exame de sangue, ele pede o exame de urina, ele pede o exame de fezes. A pergunta, minha, os colegas, eles pedem esse exame? Tem pessoas que chegam lá, não, porque o meu, meu clínico geral falou que era para vir só para fazer meu exame anual. Existe isso? A maioria e não pede. A maioria não pede, infelizmente. Eu estou falando que eu nunca tive essa experiência. Eu eu assim, um médico, uma um coisa médico. que foi muito positiva até com a exposição da. com a situação, né? É, da, da Preta Gil foi porque ela, ela possibilitou que, inclusive, colegas médicos se atentassem a isso, né? Porque é. o paciente às vezes vai no cardiologista, ele vai no ginecologista, no uro, mas não vai, assim, no próc, não, né? Então, se esses colegas não pedirem, o paciente não chega para é, a gente. A divulgação, ela ter feito essa divulgação Isso. do caso dela, exposto a situação dela, ela ajudou muitas pessoas, muitas pessoas. E assim eu falo direto, eu falo direita, a campanha tem que ser pacientes é, assim, A gente tem que bater nos consultórios e falar para os colegas. Olha, você tem que pedir, porque os próprios colegas estão às vezes sem saber assim qual é o correto pede quando um tem momento. que pedir para todo mundo porque não é a especialidade deles né? então se os médicos de rotina que a gente vai que a mulher é a ginecologista né todo mundo deve ir no cardio né uhum. no cardiologista urologista esses médicos têm que estar treinados a saber a pedir porque a pessoa só vai procurar o prócto se ela não souber, se ela não souber disso se ela tiver uma queixa ah eu tenho uma hemorroida eu tenho não sei o que tenho um intestino, intestino preso, preso. e se não ela nunca vai no prócto Entendeu? Por isso que eu quando aparece um homem perdido lá, querendo fazer exame de próstata, eu já falo: "Ai, ah, então, já aproveita para bombardar". Te <laughs> Tem mais um que é. eu sempre falo, sabe? Mas é, é, isso, acho que a divulgação é não só para as pessoas assim que não são da saúde, mas os profissionais de saúde também. A maioria, infelizmente, não pede, a maioria dos médicos também nem fazem assim, nem se previnem dessa maneira. É verdade para mim dessa É maneira. uma conscientização dessa prevenção, então é. realmente isso não é abordado, não, não é, é como, é eu acho pouquíssimo abordado por ser o segundo câncer hoje mais incidente aqui no Brasil em homens e mulheres. Era para ser falado sempre, sempre, sempre todos os dias, mas você só vê falar em câncer de mama e próstata, você não vai falar hum. do câncer de intestino. Assim, a gente fala, mas a gente não vê todo mundo falando. Não tem isso. É, tá no, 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 no universo aí, você de vocês ali. O que, o que a, a economia não só é, de vidas e de dinheiro para com gasto com esse tratamento. Então, era uma coisa que era para o, o governo se preocupar, todo mundo se preocupar, porque o plano de saúde vai gastar mais com câncer do que com uma coluna. Né? A prevenção sempre vai ser mais barata. E isso não é divulgado. É, muito sério, que bom que vocês estão aqui pra gente poder falar um pouquinho sobre isso e trazer um pouco de conscientização, é muito importante mesmo. É, é, vai ser a pergunta de... T... isso é para homens e para mulheres, viu pessoal, Nesse, só para os homens. A, agora, é, é desconfortável, é rapidinho, que quando vem aqui um, um urologista, é, normalmente ele fala, Léo, é tão simples que comumente os meus pacientes falam, ah, era é só isso? <risos> <risos> Mas que ela só já tinha vindo antes. É. É. É, é simples. A colonoscopia ou é. o, o exame físico. O exame físico. A gente, a gente vai... É, assim... e, e se você puder diferenciar um, um do outro, é, entre esses, é, te agradeço. E tem o preparo também. Gente. Eu acho que tem tá é, muito, que tem muito tabu ainda na colonoscopia. Acho bom a gente falar, é. né, amiga? Que, inclusive, assim, é, a gente tem lá na clínica uma equipe de anestes... médicas anestesistas. São todas mulheres, né? A gente... É, tem uma equipe que vai fazer a sedação desse paciente durante a colonoscopia, né? Então é um exame que lá a gente oferece todo o conforto para o paciente. Não são todas as clínicas que fazem essa sedação, tendo um médico anestesista de é, é, na, na trabalhando ali, né? mesmo na equipe. Às vezes é uma sedação ali é, mais superficial, feita ali pelo próprio médico que vai realizar o exame, enfim. Mas lá a gente se preocupa muito com o conforto a do nosso fica paciente. A pessoa dorme, não é uma anestesia geral, é um remedinho na veia, uma sedação, né? Que vai durar ali o tempo do exame, que é geralmente 15, 20 minutos. Então, é um. É um a gente, o paciente não vai sentir nenhum desconforto. Né? Ele não vai sentir nenhum desconforto durante esse exame, gente, mesmo retirando ou não pólipos. Né? É um exame muito confortável para o nosso paciente. O então inconveniente gente... mesmo é, é o preparo, né? Assim, é, o preparo ele é desconfortável. Eu confesso que, inclusive, eu fiz minha primeira colonoscopia esse ano. Eu não tenho 45 anos ainda, eu tenho 42, mas eu tenho um caso na família: né? um tio faleceu de câncer de intestino e eu achei importante fazer. Fiz a colonoscopia, inclusive tirei um, um pólipo de alto grau, que é de alto potencial de, de malignizar, né? Foi muito importante. É, e o preparo, ele é um preparo assim que, é, em alguns casos, é, se você não se atentar muito à hidratação, você pode passar muito mal. Então, o paciente ele tem de estar policiado ali, não? Eu vou, vou me alimentar adequadamente, o que está permitido. É, Ingerir bastante líquido, por quê? Porque quando você tomar os medicamentos, você vai ter diarreia. Porque é importante limpar o intestino, né? E aí é isso que é o desconfortável ali para realizar a colonoscopia, né? É, é porque assim, a gente precisa dessa limpeza. A gente precisa que o intestino venha limpo pra gente poder identificar, pra gente poder até entrar com o aparelho e visualizar, né? Então é, é necessária essa limpeza intestinal. É, eu fiz a A Fernanda que fez a minha colono, né? E eu fiz. É, eu vou fazer de novo esse ano, daqui um mês mais ou menos. Eu vou fazer eu vou mostrar todo o preparo, viu, gente? Na, na, no ah, meu Instagram. Porque, ah, pode, pode deixar. Ana. Eu vou mostrar porque, vou, pessoas, vou cobrir essa produção. Porque assim, eu. Não, não, vou mostrar passo. os bastidores lá. Não, vou mostrar o passo. passo a passo. É. Mas assim, eu, eu, eu confesso assim: eu não sofri com o preparo. A diarreia que a gente tem com esse preparo é uma diarreia sem cólica, é uma diarreia que. Agora sim, você se prepare para uma diarreia, é muito importante. Hum. Mas é necessária. <laughs> e assim, é um dia, é, um, é uma véspera, no, no dia do exame, exemplo. Eu vou fazer amanhã o exame. Então hoje, a minha dieta vai estar tá lá, todo escritinho lá na no, no nossa orientação. Então é uma dieta que a gente só vai comer carne branca. Que a gente não vai comer nada de grãos. A gente não vai comer nada de fibras, nada colorido. para já começar a preparar esse intestino a limpeza. Né? Então nesse dia, é, é, tem toda uma... Você pode comer à vontade, mas dentro daqueles alimentos liberados. Então, você vai comer arroz branco, um peito de frango ou, ou outra parte do frango que seja sem a pele, um, sem o couro do peixe. Você vai comer à vontade, um macarrão ali óleo. Então, você não vai é, comer além disso, molhos, etc. Você vai ter um horário que você vai tomar o, o laxante, que é um líquido. Porque a gente vai fazer uma preparação, né? Que às vezes tem pessoas que falam, ai, mas é muito doce e tudo. Eu misturei o meu com limão, deu tudo certo. <laughs> então você toma aquele líquido e tudo, mas é o segredo, é igual a Fernanda falou, o segredo é se hidratar bastante, né, amiga? Porque o, se você tiver algum sintoma, assim, ah, ai, tô fraca, ou tô com muita sede, tudo, é por causa da desidratação da diarreia. Então, se você tem o cuidado de estar tá se hidratando muito, então eu comprei água de coco natural, fiquei tomando, e a água normal, então eu fiquei muito bem no meu preparo. Eu fiquei muito bem. E agora, esse ano eu vou repetir, que já tem três anos que eu fiz. Não tenho, não tenho história familiar de câncer de intestino. Também não estou com 45 ainda, tá, gente? <risos> <risos> Mas eu optei por começar a fazer antes, porque a gente vê muita coisa. É. A gente vê casos. Que fogem dessa 45. Com frequência, a gente vê pessoas mais jovens com é, esse diagnóstico. Com o diagnóstico, ou então com um pólipo que não chegaria aos 45 sem ter virado um câncer. câncer. Então. Fala um pouquinho as idades que você já pegou assim, Cidio. Eu já peguei várias idades, mas me marcou muito uma paciente de 31 anos. Que ela, inclusive, é, uma, é médica. Ela tinha chegado recente em Brasília. Você lembra desse caso? Ela tinha chegado recente em Brasília. Tinha uns quatro meses que ela tava em Brasília. Recém-casada e tudo. E ela foi fazer uma coluna. Não era minha paciente. Ela foi fazer com um pedido da gastro. Que ela foi... Ela, ela, essa, essa paciente era uma infectologista. E quando eu... Por queixa de diarreia. E quando eu fiz o exame dela... Ela, ela tinha um tumor enorme no reto. E ela foi assim, foi uma coisa que me marcou muito pela idade dela, pela história dela pela, por tudo e, e ela, eu não tinha nem como eu minimizar aquela notícia, porque ela da área ali, então e ela é um tumor bem avançado ela não, se, ela não sabia falar assim, sobre casos na família, ela desconhecia né, às vezes tinha, mas ela desconhecia enfim, e é, tem alguns casos, às vezes, marcam é... mesmo eu tive um caso de um paciente que ele ele foi operar uma hérnia e graças a Deus o cirurgião, ele tinha 55 anos e o cirurgião, ah, o senhor já fez uma colonoscopia? Não, nunca fiz. Não, então faz essa colonoscopia antes de, da gente operar a hérnia. E aí ele tinha também um tumor no intestino já grande, assim. E é delicado, né? Porque você pensa assim, que você no máximo vai achar um pólipo ali, né? Um paciente sem sintomas. né? você nunca pensa. É, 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 é assim, é, é ruim pra gente também, assim, né? Pra... Agora sim, tem as, as histórias boas também, né? Eu tenho alguns pacientes que eu acompanho, você deve ter também, com certeza, que a gente, que assim, que eu retirei um pólipo, e esse pólipo, né? Você olha lá um pólipo, foi embora o pólipo, quando vem a biópsia do pólipo, vem lá que era já. Um, um câncer, um câncer inicial. inicial, ele é um pólipo, mas assim, não for, não o câncer ainda não saiu daquele pólipo então a retirada do pólipo já foi curada, foi, foi a cura daquele paciente, entendeu? resolveu, ele não vai operar, ele não vai fazer quimio, não vai fazer rádio eu tenho alguns pacientes assim, que... nossa, mas precisa falar mais disso mesmo que aconteceu assim, então você pensa, você vai fazer uma preventiva você tira um pólipo, aquele pólipo lá dentro já tinha um câncer e você pegou na hora, assim, na hora né? perfeita. Olha, que maravilha. E tá que tudo presente, certo. Um presente, né? Um presente o um negócio desse. Um presente. Elas estão falando dos 45 anos, mas eu já ia reivindicar aqui. Porque ela me colocou pra fazer faz muito tempo. E eu ainda tô longe dos 45. Mas bem, bem você, você já fez, né? Então, antes dos 45, ah, bem antes É porque a 40... gente... É, eu conheço... eu... Não, é porque é o seguinte, é. eu conheci ela como minha paciente. Vocês não sabem dessa ah, história. Ah, Naquela clínica que a gente trabalhava, ela era minha paciente. Ah, e aí, eu fiz uma coluna dela lá. Só que já ela tá tem atrasada tempo. já. E continuando. <laughs> ah, vai, volta aí, vai voltar pra cá. <laughs> Você já fez. Eu assim. nunca fiz eu é, ó, dessa mesa aqui pra gente. Na na ele eu vai fazer, fazer lá na eu build fazer... Eu tenho 50 anos. Ele também tô vai fazer os bastidores. Mesmo. Vai fazer tá. os bastidores, tá. vai dar dicas. É. Vai dar dicas do preparo. Vai falar como é que foi o agendado. No Only Friends eu vou entrar nas partes picantes. Ó, a gente já vai sair daqui com essa coluna agendada. Ai, ai, ai. Com certeza. É, eu, tô falando... tá eu tô falando que tem que estar cuidando da saúde. Tô falando sério, tipo. Puxa, mas é. Oh, você... muito melhor, gente, sério mesmo. Agora, tem é fazer uma colonoscopia ou operar um tumor. Tá não deu Ou tem ficar dúvida. com uma bolsa de colonoscopia. Na boa agenda de colonoscopia. Vamos pensar assim: é melhor fazer uma colonoscopia, fazer um dia desse preparo dessa é. diarreazinha e tudo. Do que ter um diagnóstico? Tá do que trabalhar? É por isso que as pessoas fogem. Não tem como. Ou que os, alguns que alguns é, profissionais escrevem já com o preconceito do preparo. Porque é Mas, gente, é uma diarrezinha. Não, é chato. <laughs> é bem chatinho. Não, Mas tá bom. Não, é não brava aqui. É, né? é. <risos> <risos> você sabe me conta aqui. Nesse caso dessa sua paciente, você tirou esse. Como é que é? Polio do que fala? Pólipo. Esse pólipo, tirei. Tá? isso aqui. Provavelmente ia se transformar num câncer, porque ele tem um câncer aqui dentro e tudo mais. Ok. É preciso voltar agora no, não, no canal retal faz... e retirar outros ou não necessariamente? Não, a, gente, de a, gente, a partir do momento que a gente tira um pólipo, seja esse que deu esse resultado ou outro, a gente tem um tempo de fazer a nova colonoscopia de acordo com. Com que o patologista vai mandar desse, desse resultado. Então, a gente tem, às vezes, fazer com seis meses, a gente fazer com um ano, dois anos. Né? Então, a gente faz esse acompanhamento. Depois de algum tempo, a gente começa a espaçar mais um pouquinho. E se não achar nada, e se o paciente não tiver histórico familiar também, o intervalo é de cinco anos. Opa, então, ah, é relativamente é um tranquilo. Foi lá, fez, não tem nada, não tem nenhum caso na família. Seu intestino tá funcionando. Direitinho, tem queixas, né? Não tem nada. Então, o preparo ficou bom. Só repete daí. Cinco porque anos. se o preparo fica mais ou menos, a gente não tem segurança de deixar tanto tempo. Então Exato. é importante esse preparo ser bem feito. Não adianta ir lá com o preparo meia-boca, não. A gente, a gente falou muito da questão <laughs> da alimentação, tabaco, bebida. Agora, a questão do, do que as pessoas chamam popularmente do intestino preso, por exemplo, isso pode ser um agravante para o caso de câncer? É porque o que eu costumo explicar para o paciente é o seguinte, o que previne o câncer de intestino é o bom funcionamento intestinal, somado a todos esses hábitos aí que a gente relatou, né? Bons hábitos de vida. Então, assim, eu não tenho como dizer assim que diretamente o câncer o o mau funcionamento ali, o, desculpa, a constipação, né, o intestino preso, ah, aquele paciente tem o intestino preso, vai ter o câncer? Não, não diretamente, né? Mas se ele tem um mau funcionamento, às vezes o paciente fica usando vários tipos de laxantes, né? Isso é ruim, né? Isso daí vai causando ali um dano na mucosa intestinal que pode, que pode sim colaborar ali futuramente para para um desenvolvimento de uma doença mais séria. O normal é a pessoa evacuar evacua todos os dias? Não necessariamente. Ah, opa, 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 opa. É. Opa, é importante isso daí. <laughs> Não necessariamente? Não necessariamente. Então, assim, o paciente pode evacuar, por exemplo, três vezes na semana. Você e... tá de brincadeira, doutora? E pode ser fisiológico. Ela vai contar por quê. É. Só que Você o. Você tem que ter as fezes três vezes na <laughs> semana, mas fezes Macias, macias sem, sem esforço. esforço normal o paciente teve uma sensação é. e tô bem se não fica sentindo que ah. não fez tudo não faz não, é, um, é um, são as fezes ok eu entendeu? pego por exemplo eu posso pegar um paciente constipado que evacua todo dia mas por quê? Porque antes, às vezes, ele evacuava duas vezes. E aí ele passou a evacuar uma vez só, com esforço, fezes endurecidas e, e tudo. Também não é legal. E é uma constipação. Então, é, não, não tem tanto a ver com a frequência. Tem mais a ver com a qualidade daquela evacuação. Nossa, eu várias vezes aqui que levar vocês Agora, pra dicas, rádio, é dicas. Dicas da qualidade. Não, e tem gente que, porque tem gente que fala assim, né? A gente fala com, com o tom que sabedoria. Já viu o pato? Pato é. comeu? Não. não aí, ela tem a existe existe o um, né? um mundo ideal e existe o um mundo real. A gente vive no mundo real. Se você consegue evacuar tudo bem, todos os dias é. É, normalmente. Se o seu intestino é. funciona, assim que ótimo. é ótimo. Mas se não funciona, se você faz até três vezes a semana evacuações satisfatórias, que você fica satisfeito com, aquele, com aquela evacuação, a fezes é macia, você não tem dor, você não tem fezes ressecadas, você não tem diarreia, é ainda considerado um hábito intestinal normal. Vamos pegar com a, com a Karina. Como é que é, Karina? As dicas, né? Como realiza. É, como como é, avaliar? a qualidade ah, oh, mas... tem, tem também a gente ensina também no rápido trazido, né não, porque uma avaliação, ah, de bristo, é. uma avaliação grosseira todo mundo faz né não tem um que vai lá que não vai dar uma olhadinha né? dar. pior que tem gente que não gosta de olhar nem olha e, e às vezes fala isso porque eu pergunto nojo. você observa sangue na série? doutor eu não olho eu já viro de costa e dou descarga assim ó não quer nem saber né mas assim a gente tem um parâmetro mesmo, a gente tem uma escala mesmo que a gente, a gente que é visual, né, que o paciente Ele consegue apontar paciente. assim, ah, as peças estão assim, Visível? né? Tem. Tem, legal. Mas assim, no cedo, geral, né? quando, o tem, aula, tem, né? <laughs> quando o paciente tem uma, uma noção assim, precisa, a gente não, não precisa estar tá mostrando a escala, né? Mas eu costumo dizer que é como se fosse ali um, uma banana, uma salsicha, né? Então ali, aquelas fezes macias ali, sem dificuldade, isso daí que é o mais fisiológico, né? Só entender uma coisa aqui, a pessoa tá, tá, ela tá entendendo que tá constipada, vamos lá, todos os dias sem ir ao banheiro. Melhor esperar um pouquinho do que tomar, então, um purgante. É, purgante <laughs> é forte, né? Esse purgante é para quem tem já nos 50 anos. Esse termo. É, é e é a... Não é dos tempos atuais. A... Da... Da da minha... É da época Lachamente. Da... Lachamente. <laughs> Não na é, é. é, minha década não. É, na minha também não. Na minha época que não tinha luz ainda. Então, qual foi? Você disse é melhor esperar. Se é aguardar. É, é esperar, né? E, e evacuar três vezes por semana ou tomar um laxante, melhor esperar, então? Depende. Ou depende, né? Depende. Aí, assim, tem de avaliar, porque assim, é, o que eu costumo explicar para o paciente é que o laxante ele tem uma, uma justificativa para ser indicado, né? Então, assim, o paciente viajou, está fora da rotina, né? É, Com ali, precisou, vai usar, mas não para se fazer um uso frequente, né? Não é adequado fazer um uso frequente. E é muito comum também, às vezes, a gente pega pacientes que vêm é, relatando assim que fazem uso de laxantes naturais. Aí eu uso uma frase da Dani, a Dani é uma colega procto, que ela fala assim, veneno de cobra é natural e mata, né? Então, assim, <laughs> então, é, essa história de que o laxante natural vai, ah, isso daqui causa menos mal, isso daí é, é furada, assim. O laxante, na maioria das vezes, se mal indicado, ele, ele vai fazer mal. É, pessoal, cuidado então, cuidado. Mas tem alguns alimentos que contribuem, não tem? Para o bom funcionamento do intestino, a só fala, por exemplo, do mamão. Que mamão é bom para o intestino. Que mamão solta. Uhum. Que a goiaba prende. É, e, e, isso é real? É lenda? É, existem alguns alimentos que vão contribuir para que o Sim. intestino funcione de forma mais regular e outros que, de repente, vão segurar um pouco mais o intestino? Acontece? Acontece. Aí, assim, os alimentos que são mais ricos em fibras, né, eles vão ajudar mais ali no funcionamento intestinal. O mamão, a mexa, né? É, até mesmo o abacaxi, o abacaxi tem uma substância que é uma bromelina, né? Então ele estimula também a peristalse, o movimento intestinal. Então é legal também. A própria laranja, né? E aí quando a gente fala assim, quanto mais rico em fibra, melhor, né? Se você come a laranja ali com o bagaço, é melhor do que você só tomar ali um suco de laranja, né? Então ele vai ter mais benefício. E a água, né, gente? Nossa. Muita água. A água, porque às vezes a pessoa come até direitinho, né? E não bebe água o tanto que deveria beber e faz total diferença no funcionamento porque onde o nosso corpo vai puxar ali é, tá, tá desidratado né as fezes vão ficar ressecadas Exato. porque ele vai absorver a água e quanto mais absorver a água ali da, da, do intestino ali das fezes mais ressecadas elas vão ficar então a água faz total diferença uhum. às vezes um ajuste ali da quantidade de água que bebe já vai fazer uma diferença eu Muito gosto bacana. também de sugerir para beber água em jejum né? Eu recomendo Se sempre, sempre assim: 35 ml por quilo de peso. Né? E aí você tentar ingerir ali. Se possível, um quarto ali daquela água no jejum. Eu acho que ajuda bastante os pacientes com É, Esse cálculo é interessante, porque às vezes a gente acha que tá bebendo o tanto certo. Dois litros. É. Aí vem o um paciente lá que, bebo... que pesa cento uhum. e pouco, é. que bebendo tinha que estar tá bebendo 3,800 e, e bebe dois litros. Não, eu bebo água direitinho, é. bebo Aí quando a gente litros. calcula, ah, isso tudo. <laughs> é, né, meu querido, isso tudo. Nossa, o mamãe seus pulos. <e risos> saboriza essa água aí, <laughs> faz alguma coisa. E os probióticos? Ou os probióticos são os laxantes naturais? Não, né? Não, é diferente. Probióticos são as bactérias, né? Que... Que deveriam estar lá no intestino, as bactérias boas, que a gente chama, né? Que a gente tem as bactérias boas e as ruins, digamos, que vivem ali em equilíbrio. É para viver em equilíbrio, né? Dentro do nosso intestino, né? Compondo ali a nossa microbiota intestinal, nossa flora. Mas quando há um desequilíbrio, né? Quando predomina as, essas bactérias é, mais patogênicas, digamos, que se a gente pode falar de ruins, a gente tem o que a gente chama de desbiose, que até a Fernanda citou ali. né? Então, os probióticos. Eles não são para. Assim, não é todo momento que a gente vai indicá-los. Não é assim, ai, ah, eu estou aqui todo errado, eu vou começar a tomar um probiótico. Não é esse momento, né? Tem um momento certo de indicar um, um probiótico que não adianta você devolver. Você engolir essas bactérias boas e não tem um ambiente preparado para recebê-las. Você pode até piorar os seus sintomas de gases, algumas outras questões, se não for o momento ideal de, de colocar. O probiótico é uma coisa que você compra hoje no mercado né? É, farmácia. É. tá de livre acesso, né? Tá do lado do iogurte ali. <laughs> é porque tem uns que são naturais, né? E não aí... tô falando que seja ruim, tô falando só que não é sempre que a gente vai resolver é. uma, uma constipação com probiótico, né? Uhum. Nem sempre a gente prescreve. O né? uso regular, por exemplo, esse que eu compro no mercado, se eu usá-lo de forma regular, pode trazer algum prejuízo? Por exemplo, lá na... no mercado, eu ia falar o nome aqui, mas não sei se. <laughs> Mas eu compro um probiótico, por exemplo, lá, líquido. é líquido, se eu usar de forma regular pode ser um problema? Você tá falando de, tipo, darone, essas coisas? É, o kefir? Tipo kefir. Tipo kefir. Aqueles kombucha, né? É, kombucha, kefir. É porque depende, pode ser que sim. Então, às vezes eu pego, por exemplo, pacientes que têm constipação, muitos gases, muita distensão abdominal... Ai, doutor, eu comecei a usar e tudo, porque a vizinha tá usando uhum. e melhorou, mas nem isso melhora, nada melhora. Então, por quê? Porque às vezes está tudo desregulado mesmo ali, e aí o probiótico por si só não vai fazer efeito, uhum. né? Loja de suplementos então... também vende, eu lembrei aqui agora. Kombucha, uhum. por exemplo, vende comum. Mas mercado comum se acha, por exemplo... <laughs> E ah. aí, em alguns casos, assim, o paciente às vezes precisa fazer uma correção né, dessa desbiose, né, dessa desordem ali, para depois ele iniciar o probiótico de forma adequada. Porque senão, às vezes, você está gastando dinheiro ali e aquilo dali não está trazendo o real benefício, entendeu? É, exatamente. É importante passar por uma consulta para entender o caso, né? É. O caso de, da individualidade daquele paciente. Sim, gente. A, a, a auto. A é é muito comum, né, infelizmente, sim, se auto medicar. Igual você falou, tá de livre acesso. Você uhum. vai numa farmácia, tem vários analgésicos, anti-inflamatórios de livre acesso. E às vezes tem alguma questãozinha ali que você não pode nem fazer uso, né? Inclusive, se auto a identificar, né? A gente também às vezes pega uns casos de uns pacientes que, por exemplo, tô com uma dor no anal né, e se supõe, ele fica supondo que é uma hemorroida, ou que é uma coisinha mais simples, e posterga a ida ao consultório. Ou vai na farmácia e pede ali uma dica na é, própria farmácia. Exatamente, né? aí sempre vai Compre ser hemorroida, coisa ali. aí, Desfarça, sempre, né? aí é. sempre vai para casa com uma pomadinha de hemorroida, e isso vai atrasando muito o diagnóstico. E a gente já teve casos assim, de pegar um paciente que perdeu o timer ali do. Do tratamento curativo, achando que tá tratando uma hemorroida, né? Que fica lá em casa, em casa, e já vai procurar no último instante. Quando vê, às vezes é uma outra coisa, outra questão. E infelizmente, ele perdeu muito tempo aí, né? Para fazer esse diagnóstico. Hum. Isso aí, não só de tumores, mas de abscessos também, né? A gente pega... Abscesso deveria é... ser o quê? Imagina um furúnculo ali, perto do ânus, né? Isso é uma a gente fala assim que a gente tem que uma urgência assim, Sim. né? A gente não pode ficar postergando e tratando em casa com antibiótico, anti-inflamatório não, porque eles evoluem muito rápido, né? Eles espalham muito rápido e fazendo uma infecção importante, né, para vocês entenderem. Então, às vezes a pessoa tá achando que é hemorroida, tá com dor e tudo e não é. Então é muito importante essa ida ao médico, né, para poder ser examinado, né? O médico precisa examinar e dar um médico hum. correto fazendo os exames que precisa sem ir no médico Google que é outra coisa que a gente acompanha hum. muito que às vezes as pessoas estão com um sintoma de alguma coisa ou desconfiando corre pro Google O Google mostra uma coisa que não tem nada a ver com o que de fato é hum. isso também é importante tem gente que às vezes já se apavora com, é <laughs> com o diagnóstico Google, o Google só dá os piores é, né? exato. Se Já mata assim. antes da doença é, ele, é, fala, ele, fala, ele vai falar que você está morrendo. morrendo com certeza é, pessoal fica atento Queria fazer uma pergunta que é bem. Agora eu criei para um, um, um lado assim, que é um pouco mais delicado, mas eu acho que é importante a gente conversar sobre isso quando a gente fala sobre câncer do reto, que é a questão sexual. A gente pode falar um pouquinho sobre isso? Claro. Sim. Tá, é, vamos lá, aí tem a questão da, do, do homossexual, que é o homem com o homem, né? Uhum. Que a, acaba que a relação sexual dele está concentrada no reto ali. E Mas tem um caso também de é, é, relação sexual é, heterossexual. Onde muitas vezes o, o, o parceiro gosta, às vezes a mulher gosta também, e acontece da relação via reto, tanto no homem quanto na mulher. Então. Uhum. Isso de, em algum momento, em algum caso, pode ser um agravante para a questão do, do câncer. Como, como é que é visto isso pela medicina? Qual é a percepção de vocês? Vocês podem falar um pouquinho sobre isso? É, não, não tem uma relação com o câncer. Né? Eu acho que isso daí é, não tem uma relação direta com o câncer. Ah, o trauma ali na região vai vai é, promover o câncer? Não. Agora, o que, que ocorre? Na maioria das vezes, o, o, existe um, uma região, que a gente fala que é uma região de transição, que ela tem uma predisposição maior para é, implantação ali de, de algumas lesões. Né? Então, é, por exemplo, o HPV. Que é uma doença, uma, uma infecção sexualmente transmissível, né? Então, às vezes, o HPV ele pode se instalar ali naquela região entre o ânus e o reto, e aquele HPV pode predispor ao câncer de reto. Né, Alcance de canal anal, né, no caso, desculpe. Então, assim, é, então, não seria é, pela prática né, do, do sexo anal. Inclusive, a prática do sexo anal: se a pessoa consentiu, se a pessoa tem um relaxamento adequado, uma lubrificação adequada, não existe nada da medicina que contraindique. Né? Não traz nenhum prejuízo para o pro, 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 pro canal retal. Não, não, não existe algo que a gente possa pontuar que está contraindicado isso daí. Entendeu? Ah, pode ter algum prejuízo? É muito complexo, sabe? Porque, por exemplo, é, algumas pacientes... Eu tenho pacientes, às vezes, que vêm e que perguntam, uhum. né? Ah, eu posso ter relação anal? E a questão é a seguinte. A dúvida principal dos pacientes é, ah, isso daí pode relaxar o esfíncter, uhum. né? Como é que funciona? E depende, porque a continência, né, que que é o que a pessoa se preocupa se aquilo dali pode impactar na continência. A continência ela é multifatorial, então não é só a questão mesmo do relaxamento, mas tem a ver com os reflexos, tem a ver com a sensibilidade. Então se a pessoa tem uma sensibilidade adequada, ela vai conter de forma adequada. Se ela tem é, a percepção, o reflexo também sem prejuízo, ela vai conseguir conter também e isso daí não vai impactar ainda que ela tenha algum grau de relaxamento do esfíncter. Né? então assim é... voltando para a pergunta inicial ali de, a, com a relação direta ao câncer não não tem essa, essa relação aí direta com o câncer não muito bacana muito importante é, em relação à questão de AIDS a gente, tem tido, a gente tem um parceiro nosso que é um médico infectologista você citou aqui e ele tem trazido assim o da AIDS porque a gente parou de falar né? anos 80 foi o grande boom da AIDS e hoje não se fala mais ele até trouxe alguns, porque ele, ele, ele trabalha muito nessa área, então ele, ele tem trazido alguns relatos que eu me assusto às vezes, né? Uhum. Ele falou assim: Léo, infelizmente a gente tá com um problema, porque as pessoas que eu tô com um, um preconceito, aqui é quem usa a camisinha. Eu falei: não pode ser, cara. É, é, é que nem a, a, a comparação, é por exemplo, uhum. desço aqui do prédio, tem alguém com máscara, a percepção que eu vou ter, pô, tá, tá, tá doente, uhum. <laughs> né? E a percepção que muitas, muitas vezes está tendo a garotada Principalmente que não pegou o boom da AIDS É o cara que quer usar camisinha ele está doente E como está tendo a gente, tá, a gente vive um boom também de divórcios Então o pessoal mais velho está na pista de volta Então ele falou que tem tido muitos casos De AIDS, está uma crescente muito grande é, Especialmente aqui em Brasília e especialmente mulheres Mas você sabe, é, para mim, o que chama mais atenção Essa questão da camisinha É que a gente tem visto cada vez mais As ISTs, né, que são as infecções Sexualmente transmissíveis Aquelas mais comuns que a gente quase não pegava antes Né, então é, Gonorreia, clamídia Herpes, sei lá, enfim Várias outras aí que a gente quase não pegava Na época da residência Lá em é, 2000, 2010, 2011 Não pegava, ali, quer dizer, é, Não pegava, não pegava antes, <laughs> paciente desculpa. eu tô desculpa. assim a gente quase não pegava paciente assim tá a gente quase não pegava paciente assim olha a gente não assim. os. Não... desculpa desculpa re retificando aí então esses casos né eles estão cada vez mais comuns agora no consultório né e aí teve também aquela do macaco me fugiu agora o nome é tem a Donovanose e tem a aquela, aquela, rec... que... aquela veículo, que veio recente, recente que veio da África estava tava, tava, tava tava bombando e ah, hum. me fugiu que é também é transmissão sexual que também é por transmissão sexual e Tô mais aprendendo. comum inclusive dá em pacientes um... é, é... Já vai falar, <risos> <risos> e principalmente em pacientes que têm relação é, homem sexo homem né varíola dos macacos varíola dos macacos Isso. então assim essas doenças elas estão é, mais comuns agora exatamente porque as pessoas estão deixando de usar a camisinha e okay. o que eu acho Mas mais é triste também... também é que é, muitas vezes eu pego o paciente que é portador de hiv e que chega para mim com uma, sei lá, uma gonorreia. Aí eu penso assim, seja, poxa, a pessoa se... já tem uma doença, e não, não se, periente, se cuida, não se preocupa, não, não se pode estar tá transmitindo e ainda tá pegando outra doença ali, né? Então é delicado, E sabe? também tem a questão que as pessoas também pararam de… o infectologista sabe dizer melhor pararam de usar o preservativo, porque só se preocupavam sempre com o HIV. E agora tem o PrEP. Exato. Ah, sim, sim, Entendeu? Sim, sim. Então isso faz com que, assim, ah, tô, tô prevenindo, tô, tô usando o PrEP. Pra ah, quem não okay, sabe né? aí, é como se fosse Explica um, sim, um é. anticoncepcional, né? Assim, o que a gente usa para não engravidar, <laughs> seria um preventivo do HIV, né? E aí é um, um remédio, um comprimido e tudo. E a pessoa tá usando e tá pensando, ai, ah, tô... Tá tudo ok. Tipo assim, não vou engravidar. Então, eu vou ter relação sem preservativo. Não se preocupando com as doenças. Nem no caso da pessoa que, que tem o HIV ou que não tem que usa esse PrEP. Tá achando assim, não, tá tudo certo, não vou transmitir pra ninguém, eu não vou pegar o, o HIV. E as outras doenças? A gente tá vendo esse aumento, acredito que por isso, né? Porque é aí as outras Faz estão... sentido. Que a gente não, não via no consultório. Não, não via, não, não pegava. pegava. A gente não via. Agora a gente vê. É, é, mas só, só pra te fechar essa parte sexual aqui, é importante. O sexo anal é... Só para a gente poder resolver isso daqui para quebrar também alguns, alguns dogmas. já quebrou um grande aqui para muita gente, por aquilo que vocês trouxeram sobre esse relato em relação sobre o sexo, sobre o sexo anal. Ele é, é, aumenta o risco de contaminação o sexo anal é mais é, arriscado do que o sexo vaginal Sim. ou do que o sexo oral? Sim. Sim, tá. porque a mucosa do reto ela é fina. Né? Então a mucosa intestinal, ali, a mucosa do reto, ela inclusive ela é uma parte do nosso intestino que ela é, vamos dizer assim, um pouco mais desprotegida. Então todo o nosso intestino ele tem ali três camadas e tal, e o reto ele tem duas camadinhas, ele, então ele, ele é uma camada mais fina ali, então é mais suscetível. Né? E de fato sim, é, o sexo anal ele, ele predispõe aos a, pacientes pegarem né, ali a, o HIV mais facilmente. Muito bem, muito bem. É, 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 a gente vai ficar conversando aqui o dia inteiro. Vamos voltar àquela <laughs> parte do, do funcionamento do intestino. Uma dúvida. Por exemplo, estou na rua. Tem um banheiro público. E eu tô com vontade de ir ao banheiro. Melhor segurar ou melhor usar o banheiro público. É difícil responder isso. Um shopzinho limpo, vai. É, eu, eu sempre recomendo assim, é importante você respeitar ali o, o seu corpo. Né? E eu, eu falo assim, todo mundo faz cocô, não tem jeito. Assim, Às vezes o paciente vem, ai, mas porque tem cheiro, porque não sei o quê. É o máximo que alguém vai falar É um, alguém fez cocô aqui. Pronto. Então, assim, não tem. A gente tem Uma que. Melhor, é é, a gente tem que. Que, que respeitar ali o nosso corpo. Então, é, se você tem vontade, e se você não respeitar aquele, aquela vontade de evacuar, isso pode colaborar, inclusive, com alterações no funcionamento do intestino. Uhum. Porque você vai alterando o seu reflexo evacuatório ali, né? Você vai, você vai modificando, seu intestino começa a não. Eu, eu dou assim um exemplo assim, ele começa a não avisar, o reto começa a não avisar para o cérebro que tem aquele volume. De de fezes ali, porque fisiologicamente as fezes elas já não chegam de de bolo ali no reto, a gente recebe uma amostragemzinha ali. Aí é como se fosse assim: vem uma amostra pequenininha, o reto manda a informação cerebral de que ah são gases são fezes as fezes estão líquidas estão sólidas então e aí você vai ali opa eu preciso do banheiro você vê é, é tão incrível que sem tocar sem olhar você sabe o que, que tem lá no reto É verdade. então assim é muito incrível, incrível isso né uhum. e aí assim é, e aí você tem de é, é, respeitar eu, eu vejo às vezes por exemplo pacientes que têm é, é, alterações ali na sensibilidade aí é, esses pequenos volumes, que o normal é a gente perceber ali 20 a 40 ml do que chega no reto. Então, às vezes, o paciente tem um mega reto, percebe ali 100ml só, ou seja vai chegando 10, 20, 30 40ml ali, e o paciente não percebe, quando tem 100ml ele fala, caramba, eu preciso ir ao banheiro aí o volume tá desse tamanho, o ano está assim e a peleja para conseguir evacuar não consegue, né? Então assim é, isso daí, tudo vai alterando ali a sua, o seu bom funcionamento intestinal, por isso que se você tá na rua e deu vontade de evacuar você tem de, de evacuar, meu filho. né? É. É. E a gente faz, é um exame que identifica essas questões, né? A gente uhum. faz a manometria ano-retal, que a Fernanda falou, que a gente tem várias indicações, mas uma delas é para avaliar, assim, no caso de constipação, uhum. né? E a gente vai medir, vai, vai simular esse reflexo que ela tá falando, né? Uhum. E. para poder. Verificar gente... essa sensibilidade. Que que a sensibilidade, a capacidade retal. Né? se esse, esse reflexo está presente, Exato. é um exame que a gente também faz lá na clínica. Vocês podem falar um pouquinho, tem, a pessoa fala sobre um banquinho para se colocar na frente do vaso sanitário na hora uhum. de evacuação, e se puder falar também um pouquinho se realmente existe um risco, das, é, as pessoas, assim, a gente não tem mais revistinha na, no, nos banheiros, né? Não, não celulares. Celular, vão... é, é, é. é, é, e, e aí, na hora que eu levo o celular, qual que é o risco de eu estar ali sentado na preparado para evacuar depende de que meu não sei se o ano chega a ficar aberto ali não sei mas é qual o risco disso né de levar o celular ou de usar o banquinho não isso... falar <laughs> o sobre o banquinho a importância e o risco do uso do celular na quanto... durante a evacuação quanto mais tempo você ficar sentado ali maior a chance de você ter desenvolver é... a, gente to... a gente todos nós temos hemorroidas, que são os vasos Internos ali, hemorroidas, a gente tem as hemorroidas internas e externas. Vamos falar que nosso ânus tem alguns vasos, vários vasos, né? Que são os vasos hemorroidários. É, faz parte da nossa anatomia. Mas um dos fatores que faz elas desenvolverem, crescerem, você. Dilatarem. Des... Né? É, e virar a doença hemorroidária, você ter até um sangramento, alguma coisa, um dos fatores, e bem comuns, é o tempo que a gente fica no vaso sanitário. Uhum. Então, é péssimo então, <laughs> é, celular né Você é, celular, celular né? a revista o livro Sim, o é. ou ficar pensando tem juro por Deus tem gente que fala para mim que vai pro, que eu, no banheiro que é o lugar da paz em casa eu já escutei de várias partes <laughs> pacientes que vai para o banheiro e demora no banheiro que é aonde tem sossego <laughs> entendeu é, e eu falei não arruma outro lugar então <laughs> ou senta no chão do banheiro é? mas o vaso não vai rolar porque é, é porque verdade. assim quando você está sentado né o ânus ele tá mais interno você está apoiado mais na nádega ali e aí quando você senta no sanitário você afasta as nádegas e aí a força da gravidade ela concentra mais no reto não tem esse negócio da cadeira né esse apoio aqui Exato. Tá. Hum. e aí é a força da gravidade concentra ali e você vai forçar mais a região do reto mesmo né então, é como a Cintia falou, então isso é uma atitude é, negativa. Eu falo, tem que ir ao, ao vaso, não leva, não leva nada. celular, não leva nada, porque concentra levar... ali para o que você vai fazer. Sentou, evacuou, higieniza, porque levanta. Você levar passa o tempo, você nem percebe. Uhum. Exato. Você que tá e você está do, banquinho... do vaso com a perna dormente, cuidado. <risos> <risos> e sobre o banquinho, é porque é, o vaso sanitário, ele não fica numa posição que é anatômica para a nossa evacuação. Cô, né? mas... A evacuação mais fisiológica ela é de cócoras. Então, uma forma de você simular a, essa posição de cócoras é quando você coloca o banquinho, porque aí você eleva a perna e aí você consegue é, mudar um pouquinho a, a anatomia ali do, do seu intestino, a angulação. a angulação do intestino que favorece a evacuação. Vai evacuar mais facilmente. Então o banquinho tá aprovado. Ai, meu, <laughs> aí, pessoal, tem lugares que você compra, né? O banquinho tem. próprio. Tem até um, um que tem um nome engraçado que é a Kokoro. É novidade, não, não está perdido. É, tá. O congresso é muito Cukuro. grande, né? A você o lançamento há muitos anos no congresso, né? Foi, velho. A gente não tá ganhando para fazer é propaganda dele. Mas a gente conhece ele há muitos anos, tem anos já, no congresso que a gente foi de próclito. Tá aqui, ó, inclusive eu digitei aqui no Google, a Cocoró apareceu vários, aqui tem de várias cores, pessoal <laughs> é, Que bacana, muito bom é, a, gente vai, a, gente tá, a gente tá precisando já, já fechar aqui, é, mas eu queria só fazer uma última pergunta, posso? Você começa pode. a conversar, você um tá de pergunta, né? é, pós, é, defecar pode usar essa palavra? Não é da época do burgante, não. Não? Não. Não é da época do burgante. Tá se atualizando, né? É... Melhor usar o jatinho, é, aquela mangueirinha higiênica, é, primeiro, para depois só vir secando um papel higiênico. É, papel higiênico, como é? Esse cuidado com o papel higiênico. Fala um pouquinho sobre isso. Não gostamos do papel. <risos> <risos> Lenço me é bacana? Não? Sim. Eu falo assim, sempre. Primeira opção: lavar, né? Com água, sabonete, né? De preferência. Sabonete? Lavar. Sabonete? Lavar igual no banho, né? Igual a gente lava. No... Mas sabonete mesmo? É. Sabonete. Lavar. Primeira opção, ideal, né? Evacua em casa. Então, lave, ou tome banho, ou use a duchinha pra higienizar com água e sabão e secar com toalha. Eu falo assim. Uhum né, secar com toalha, deixar bem sequinho, né, e é, o lencinho umedecido, eu falo, é um plano ó, b é o é segundo opção, às vezes não tá em casa, você carregar sempre ali na bolsa, ter, porque vai usar o banheiro fora, né, e usar o lencinho, né, e o papel é assim, é, é, exceção. é, é a exceção, sempre. É. é só a gente pensar, né, porque não vai... Não um higieniza Eu gosto de dar um exemplo do. Pisar, se né? você pegar, é. não, se você pegar acidentalmente um cocô com a mão ali, de, de cachorro que seja na rua, e você notou que é, você não passa só um papel na sua mão, não porque passa. você sabe que vai ficar algum resíduo, vai ficar cheiro, vai ficar alguma coisa ali. Então, o ideal é lavar mesmo, é. né? É o correto, é lavar. Sempre. E secar, tá, gente? Porque tem gente que não seca. É, e aí fica um úmido é. e aí não, dá eu fungo vou, então, é. eu queria perguntar sobre isso então. Vamos lá. Pós-banho. Pessoal, tô perguntando as coisas pra vocês também, pelo amor de Deus. Né? <risos> <risos> e também, não, é, não. a gente é treinado pra fazer pergunta, né? Dicas básicas. Fazer, dicas fazer, dicas fazer, básicas. Fazer... Vamos lá, dicas básicas. Banho, aí, mas... Ó, tô tentando deixar todas a informação Peraí, pessoal. Não pensar isso nunca mais. <laughs> é, Pós-banho. Às vezes o cara só seca a nádega. Tem que secar o ânus? Sim, com certeza, gente, com certeza. E outra coisa que eu vou ter que falar aqui, que eu tô lembrando. É, a higiene, é esse higiene, gente, a gente faz igual faz com bumbum de bebê. Okay. A gente lava o ânus, igual lava bumbum de bebê. Tem pessoas que lavam por dentro. Não é adequado. É, que coloca o dedo pra lavar, porque fala que tá sujo, tá? Isso não deve ser feito. É igual bumbum de criança. Bumbum de neném, que você lava ali por fora, mas lava direitinho. Porque também tem pessoas que não encosta, não quer encostar. Também não serve. Né? não é para fazer toque não é para ficar lavando por dentro não vai limpar nunca e vai acabar machucando aquele esfíncter né fazendo alguma lesão e secar sempre secar sempre sempre secar não pode ser com a toalha do rosto tá pessoal <risos> <risos> outra <risos> dica básica e se tiver limpo? <laughs> Várias é dicas básicas. básicas não, limpo, é teste. <laughs> Se tiver limpo, você garante essa é... tá limpeza. Eu uma dica aqui para você não dividir a toalha com ninguém. Né? Outra dica básica. Começava a perguntar: como é que eu sei qual que é a parte de cima e a parte de baixo não. da minha toalha? <laughs> é, você não vai responder. Tá bom. Kaká, <laughs> é, vamos fechar aqui, filha? Vamos. Quer trazer, quer trazer as palavras finais? Então, acho que eu queria agradecer mesmo a presença das duas. São duas autoridades aí no mundo da proctologia. A biodigestão é uma clínica super completa, eu tive o prazer de conhecer. Sou paciente, tem todos os exames aí que todo mundo precisa fazer. Eu gosto muito, por isso até comentei aqui hoje que a Cintia fala muito que todos os exames não, não são considerados como preventivos. Eu gravei isso, fiquei com isso para mim. Mas eu achei muito interessante o que vocês trouxeram hoje, que a coluna é. Né? Então, Sim. a coluna tem uma outra visão aí. Uhum. Isso é informação, as pessoas precisam receber informações que às vezes são óbvias para quem está no meio, mas para quem é leigo não é. Uhum. Então, acho que foi muito produtivo. Muito produtivo. Karina, quem quiser falar com você, quiser conhecer a Fábrica das Autoridades, como é que faz? Só acessar lá o Instagram, Fábrica de Autoridades, que tem o link lá na nossa bio, que cai no WhatsApp também para qualquer dúvida, informação. Ou, se quiserem vir para a Fábrica também, seria Autoridades aí. Muito bacana, muito bacana. Eu tô colado lá já na, na, na Karina Viana. Excelente trabalho. Senhoras doutoras, quero agradecer demais. É, obrigado por trazer esse assunto de uma forma tão leve, né, nos permitir brincar um pouquinho, porque se, não ficar, se a gente não brincar, é, fica. Sem graça. Né, fica esquisito, fica o um negócio <laughs> meio travado assim. E a gente poder levar com leveza, com brincadeira, para que as pessoas realmente possam levar de uma forma leve um assunto que deveria ser tratado com mais leveza do que é. É, obrigado por ter vindo e ter trazido tanta informação. O é, que vocês pudessem deixar os contatos, se quiser deixar alguma palavra também está aberto. Gente só agradecer mesmo, né, pela oportunidade de poder falar de um de um assunto tão importante, tão assim é, que muito tabu em cima, ou também muito, muito desconhecimento, né, Sobre a colonoscopia, sobre a incidência do câncer de intestino. Sobre essas questões que a gente conversou agora, de, da, da evacuação da higiene, da relação anal. e tudo. É, eu tenho certeza que são dúvidas de muitas pessoas, né? então estou bem satisfeita assim grata de poder ter falado um pouquinho né desses assuntos que tão tão importantes né e levar para cada vez mais pessoas a consciência a conscientização da colonoscopia tá desse Apesar do preparo aqui, que eu sou duas contra uma, né? Eu. É, eu. Daqui a eu tenho pouco certeza, três, né? Que ele vai sair certeza, aqui marcado, é, daqui a pouco três. Eu tenho certeza que vale mais a pena passar por, por esse preparo, então, né? Com certeza. Do que ter um diagnóstico de um câncer, do que fazer um tratamento de um câncer, né? Às vezes nem ter a possibilidade de ter um tratamento curativo. Então, não deixem de fazer pelo preparo, tá? Não é nenhum bicho de sete cabeças. E o exame é totalmente indolor. Se fizerem com a gente, lá tá? Na nossa clínica, tá? Aí eu garanto. <laughs> Vem cá, faz o exame, pode ir sozinho. Não. Tem que Sempre tá com o acompanhante. Tá? A gente não libera o paciente é, para dirigir no dia, para fazer atividade física, ca... nada que requer esforço, atenção, porque vai sair bem acordadinho, mas os, res... os reflexos naquele dia são mais lentos, ficam diminuídos. né? Então é perigoso, tanto para a pessoa quanto para alguém. Assim. A gente não vai liberar é, nada de... de que requer e... atenção. Tá? Então, sempre com acompanhante. Tudo bem. Tá bom? Tudo bem. Não, eu Deixa, eu deixo, senti... Já deixou os contatos? Desculpa, deixou os contatos? Já? Contatos. É, o Instagram da clínica, né? Arroba é, Telefone para contato 3257-3131. Certo? E tem o Instagram da doutora Fernanda também. E tem o meu Instagram. Deixei a amiga que vocês podem clicar ali na bio também, né, pra gente é, direcionar o também é. o agendamento. Fala, então, acho que só agradecer também, eu fiquei um pouco sem jeito, nervosa, mas eu acho que... Foi excelente! <laughs> Foi só e... os cinco primeiros é, minutos. <laughs> mas excelente. eu acho que é isso, é uma oportunidade muito legal da gente poder estar orientando e também é, né, o meu contato é a clínica, né, então a clínica Biodigeste e também o meu Instagram é Fernanda Fernandes Procto. Fernanda Fernandes Procto. Lá em Águas Claras, vocês estão onde? A gente fica no Albany. É bem no iniciozinho Albany, ali de Águas é. Claras. Rua né? 5 Vindo... no norte ali. É na parte Daqui está... pra lá, é bem na parte Na parte entrada, baixa né? de Águas né? É em frente Isso. àquele Parkway ali da... Exato. Né? Ok, ok. É bem no iniciozinho mesmo, fácil acesso, né? Tem estacionamento. é, lá é só particular ou tem plano de saúde também? Não, temos... atendemos vários, vários convênios, convênios, vários planos de saúde, muitos mesmo, tá? E. E atendimento particular também. É, temos atendimento particular, mas para quem é. tem o plano de saúde, né, os convênios. Maravilha. Pessoal, está bem claro aqui depois dessa conversa de que reduzir essa quantidade de câncer, no, de cânceres, no intestino, no Brasil, pelo menos está na nossa mão, brasileiros. Cabe a Exatamente. você começar a fazer esse exame, se preser, preservar, se prevenir, se cuidar, porque pode ser mais simples do que de repente a gente estava imaginando. E yeah. é, é isso. Não tô você querendo que ela não vá embora, não. Pessoal, a gente vai se despedir desse trio aqui, uma conversa incrível, muito importante, muito esclarecedora. Depois a gente tem que levar eles lá na rádio, né? Vamos, isso vamos é levar. muito importante, muito importante você falar lá com o Brasil todo também. Ó, a gente vai pra um rápido break, a gente vai se despedir aqui é, dessas três senhoras super simpáticas, bate-papo muito bom, porque na volta a gente vai estar tá recebendo um garoto que vai estar tá falando sobre a experiência do primeiro emprego. É... Como é que é essa experiência e como é que o jovem deve se preparar para se lançar na jornada profissional? Daqui a pouquinho, Gabriel Sanches, Gabriel Sandres, conversando com a gente sobre isso, tá bom? Senhoras e senhores, Cintia Bidala Fernanda Fernandes e Karina Viana, muito obrigado. Obrigada. Obrigada. Obrigado. Demais.